That's embaixo da ponte? This must be the mountain range that the Elder mentioned. It looks dangerous to scale, and now it's infested with mutated animals. No wonder people avoid this place. Morreu. Não acerta, viu? Eu quero fazer um bolo estranho. Blo? Blo? Caralho, tem que ser... Não acerta, velho. Tá na mira do bicho, ele não acerta. Ah, quase morri agora. É um tiro só, amor.
Nossa, quase. Chile. Nossa, morri. Falar com ela, tá bom, já, gente. Só deu pra conhecer o jogo, é bem repetitivo. Gente. Só vai pulando os caminhos só, mas divertidinho. Gente. Não vou dizer que não é divertidinho. Só o barulho da flecha é muito engraçado.